Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Kevin. Hoje eu tô aqui para falar sobre o meu pedalboard em 2021, mais especificamente sobre a adição da HX Stomp e da controladora Saturno, né? Eu tô há um mês mais ou menos usando os dois, um pouquinho menos a controladora e um pouquinho mais a HX, porque eu peguei a HX para principalmente poder me salvar nos momentos que eu não posso utilizar meu amplificador, quando não posso tocar muito alto em algum lugar. Ou para praticar à noite, levar para um ensaio. E ela acabou fazendo muito mais coisa interessante do que eu imaginava. Eu comprei a princípio para fazer pela simulação de amplificador dela, né, e pelos impulsos. Só que posteriormente eu vi que tem muita coisa boa, cara, que inclusive não deve tanto para os extremos. Eu tenho tem delays, reverbs muito bons, cara, modulações. Eu confesso que testei poucas, tem umas muito melhores, tem outras que são na média, mas timbrando ali, cara, muito, é sensacional. E também se encaixou como uma peça interessante porque eu consigo ter várias opções de roteamento, como vou mostrar aqui para vocês. Muita coisa na HX, né? Eu precisava de um jeito de controlar isso tudo. Antes eu utilizava um outro controlador que só me permitia mandar mensagens para o Grand Change, né? Com os dois extremos, que era a única coisa MIDI que tinha, ia tudo ok, funcionava muito bem. Só que daí eu precisava controlar outros parâmetros, né, e ficar um pouco menos engessado, porque mandando eu, primeiro que o Program Change na HX ela troca o preset. E a troca de preset para quem tem uma HX sabe que ela tem um intervalo de tempo ali que fica mudo o seu sinal. E isso às vezes pode impactar a performance. E também gosto de trabalhar com um preset só funcionando como se eu estivesse tocando com um setup mais no, que eu tô habituado, né, um amplificador apenas. No máximo dois ali em estéreo, sem ficar trocando, assim, eu acho que perde um pouco a identidade do teu timbre. Você tá durante uma gig lá e, porra, o cara tá tocando com um som. Enfim, trocando toda hora, né? Fica uma coisa artificial, meu pensamento. Vou falar do meu setup aqui um pouco. Bem, a princípio tô fazendo esse vídeo para ajudar alguns colegas aí que ficaram interessados na forma como eu uso a HX com a Saturno. E creio que possa ter ideia aí pro pessoal tirar e explorar mais, me mandar sugestões também, né? Aceito. Então vamos lá. Com a Saturno tudo é possível, né? Como vocês viram no início do vídeo. Eu comecei controlando o pedalboard todo pela DAW, mandando mensagem para Saturno. Ela recebe essas mensagens e faz a troca dos bancos dela. E também repassa pros outros pedais MIDI, né? Configurados em canais distintos. Como que tá hoje aqui a ligação do pedalboard? Eu entro com a guitarra no Ricochet. Passo pro Polytune. Do Polytune eu já entro na HX. Loop 1 é o first phase, seguido pelo compressor. Eu uso esse compressor aqui muito quando eu uso guitarra com single, Tele e Strato principalmente, para dar uma levantada. Eu não gosto de comprimir tanto. Então ele faz um esquema de compressão paralela. No máximo eu uso um blend de 50% do sinal comprimido do sinal natural, né? Acho que dá uma esquentada bem bacana assim no som. Do Ego eu vou pro Tube Screamer e daí eu vou pro Light Speed. Aí seria loop 1, loop 2, loop 3 e loop 4 nessa turno. Constantemente também tô alterando entre o Tube Screamer e o Light Speed. Ainda não me decidi quem que eu vou deixar boostando quem, mas tenho gostado bastante do Tube Screamer empurrando o Light Speed. E por último entra um 1981 no loop 5. O Light Speed e o 1981 são JFX, muito bom. Abraço lá pro Thiago da JFX. Saindo do loop 5, eu entro mono lá na HX. E aí que eu tive uma sacada bacana aqui pro setup, que foi o seguinte: eu preciso tocar às vezes para praticar no fone. Também toco com o amplificador usando o loop deles, ou às vezes quando vou ensaiar, ligo direto no input. Então, como que eu faço para o meu pedalboard ser eficiente nesse sentido, né? De eu conseguir explorar essas três coisas bem distintas. Na HX eu mando um cabo TRS pro Flint. Abro um bloco estéreo nela, FX Loop estéreo, e do Flint ele passa em estéreo para o Mobius e para o Timeline, e volta para o Return da HX em estéreo. Então eu tenho um FX Loop estéreo dentro lá da HX. E de lá vai embora. Se eu quiser deixar um reverb depois do delay, é o que eu tenho aqui. Aqui eu tenho o Flint com opção de usar antes também, também porque eu gosto muito de usar o looper do timeline, e eu gosto de testar uns timbres com reverb vindo antes dele, porque senão eu não conseguiria gravar usando o looper do timeline, né? Então essa é a cadeia. Quando eu quero usar mono, eu simplesmente pego a saída da esquerda da HX e mando pro amplificador. Desligo o bloco lá da simulação de amp e tal.
Pô, mas o resto que tá atrás é estéreo? Sim, mas ela soma. Ela soma o L e o R. Tem que tomar atenção para fazer isso, porque às vezes algumas modulações, qualquer coisa que tiver com pan bem aberto vindo no seu estéreo, ela vai somar. Se, principalmente modulação, se a onda tiver um lado invertido em relação ao outro, acontece muito com coros e algumas coisas, ela vai somar, o seu som vai ficar mais magro quando você tiver a soma, né? Então tem que tomar cuidado na hora de fazer os efeitos, saber qual que você vai poder usar em mono somado. Por exemplo, um trêmulo com pan, se você somar isso, não dá nada, considerando uma onda quadrada. Enfim, depois eu posso fazer um vídeo melhor falando sobre isso. No caso de eu querer ligar ele num loop de efeitos do amplificador, para usar também o drive do amp e tudo mais, eu insiro no meu loop 6 ali na Saturno, o send e o return do amp. Ele vai vir antes da HX, né, nesse caso. Saturno controla também canal 1, canal 2, seleciona canais do amplificador. E aí a forma de ligação em estéreo, né, para você gravar ou tocar com dois amps, que é jogar o L e o R da HX e mandar brasa. Isso aqui é um foot switch que eu estava usando antes para mexer como se fosse um foot switch extra na HX, quando eu estava sem a Saturno. Então vamos lá, como que eu configurei aqui o pedalboard? Eu não curto nada em muito engessado assim, igual eu tinha falado lá antes, né? Usar vários tipos de amplificadores diferentes para fazer uma mesma gig, o mesmo ensaio e tal. É, para mim não rola, porque muda muito o som, é complicado para às vezes você estar tá entrando na mix. Daí eu fiz os meus bancos A e B, a fileira A e B aqui da Saturno. Eu fiz de forma a conseguir ter padrões com qualquer amplificador que eu usar na HX. Como assim, Kevin? Eu não associei o Program Change da HX na mudança desses bancos. Eles basicamente vão mandar um chavear diferente aqui os pedais e vão mandar informações diferentes para o Program Change, para o Timeline e para o Mobius, certo? E CC e Snapshot para HX. Então eu não engessei o amplificador, a troca de amplificador, de preset na HX, mas eu fiz o seguinte, uma dica de um amigo, que foi criar snapshots com níveis de saturação diferentes. E a minha ideia é padronizar isso entre os presets, amplificadores distintos. Aqui eu estou com um exemplo de um JTM45 e eu tenho três snapshots nele. Deixa eu botar na vista do snapshot. Ela muda automático aqui, eu deixei um reverb, os searchlights. Um booster. E o tremolozinho que eu usei lá no começo. Esse daí é o som. Então, pessoal, agora eu tô aqui na vista de snapshots da HX. Os três snapshots que eu tô usando aqui tem três níveis de saturação distinta e equalizações diferentes. Um mais limpo para eu usar a guitarra bem limpa, assim, bem clean. Um segundo que eu acho que fica melhor, colore melhor com alguns drives, tipo para usar com tub screamer, com eles somados. E um terceiro que eu fiz puxando mais um cadinho médio, tirando o grave e saturando um pouco mais para eu jogar o fuzz face, principalmente, que é um pedal que eu gosto de entrar já com o ampli bem saturado. Fica assim, né? Os três snapshots separados. E o terceiro. Show de bola. Então, os bancos A e B, a fileira A e B, né, aqui da Saturno, elas vão fazer essas trocas entre. Elas vão fazer essas trocas, né, chavear os pedais, mudar o timeline e o Mobius e mexer nesses snapshots. O primeiro que eu tenho aqui é a guitarra limpa, basicamente com compressor. O Flint, eu esqueci de falar, eu deixo ele à parte aqui para me dar uma sensação de estar tocando numa sala, alguma coisa assim. Não uso nada tão puxado nele. Eu tenho misturado os dois quando eu quero alguma coisa assim mais lush, né? Uso os searchlights lá na HX e deixo um hall no Flint e tal. Agora ele tá no plate. Deixa eu subir um pouquinho a mix dele. Música.
Esse é o timbre limpo, então. Aqui eu uso light speed, né? Light speed, o compressor, mais um estágio de ganho. Você viu que mudou lá em cima, né? Então eu gosto de deixar em preset-chave, assim, de timbres que eu costumo usar com esse som. Aqui no caso do timeline, eu tenho um delay. Eu controlo o mix dele com o pedal de expressão. E no Mobs, um rotary, né? Na verdade, tem dois, né? Mas o que eu mais uso é o rotary. Preset 3 é um tub screamer, né? Ligado ali com Snapshot 2, um pouquinho mais saturação, né? O 4 aqui é o Light Speed e o Tub Screamer. O 981. Fãs. Aí aqui tem uma sacada bem legal. Eu desencostei da expressão por um tempo, ele saiu. É uma das coisas bacanas assim, que a Saturno permite fazer, né? Você viu que eu já usei ele pra, porra, pra controlar o ar, pra mexer no nível do delay, qualquer coisa. Eu mando ele pro XP na Saturno e bola pra frente. Então agora eu vou falar sobre o preset 7, que é um preset pra solo, né? Que é o 981 com o Tub Screamer empurrando ele, entrando no snapshot com saturação média. E uma deleizada aqui, né? Que eu deixei a expressão para controlar o volume. O ricochet fica aqui antes, porque a qualquer momento eu posso ligar ele e jogar uma oitava para baixo ou para cima, né? A Saturno tem a função reclick também, funciona por fileira. Eu consigo jogar aqui, ó, para fileira B, reclicando em qualquer preset que eu tenha selecionado nela. Então, vou para minha fileira de cima aqui, que eu tenho um coro. Phase. Que é um timbre com slapback. Envelope filter. Um outro timbre assim de tipo um Leslie, né? Aqui um mais flange, né?
timbres que eu venho testando aí. Então tem o banco A com reclique eu pulo para qualquer efeito do banco B, tá vendo? Que esteja acima dele. Então, por exemplo, do clean, eu já vou para aquele chorus grandão. Aqui no light speed eu já pulo para um phase, né, por exemplo. É isso. Para eu ter um pouco mais de liberdade, no banco C eu fiz de uma forma que eu consigo controlar cada preset individualmente, né? Então eu posso usar lá o modo snapshot, ou então da forma como eu deixo parado, que é com os efeitos, vou voltar para lá, e ligo e desligo individualmente cada pedal, né? Então, por exemplo, aqui tá o compressor acionado só, se eu quero ligar o fuzz face só, desliguei o compressor, light speed, top speed, 981, e aqui eu ligo e desligo o outro loop, né, que é o loop onde eu ligaria o amplificador. Isso é feito por meio de actions, conceito legal que a Saturno estabelece. Tem a forma de preset, que é como eu liguei o A e o B, e também tem a forma de operação de actions, que você consegue fazer qualquer coisa, você manda ações. Vou dar mais exemplos aqui de action, que por exemplo, que eu uso no meu banco J e o I. O banco C eu deixei reservado a ligar e desligar individualmente os loops da Saturno. Aqui na fileira, no banco J, eu tenho o seguinte, HX down, HX up, eu troco os presets da HX. Então, ó, tô naquele do JTM, né? Apertei nesse botão, eu fui para um outro, que é um Deluxe Reverb, que tem, eu tô usando para brincar um pouco com a função de freeze da HX. Legal, né? Então aqui basicamente eu troco de preset individualmente pela HX, subo e desço os bancos dos Strymons de modo independente. Aqui eu ainda não decidi o que fazer. No meu banco I, eu configurei todos os comandos que eu tenho para o looper do timeline. Então não preciso ficar colocando o pé lá em cima para mexer nele. E consigo até acessar outras funções que eu não conseguia antes. Fica assim, o stop, o play, o gravar. Tinha alguma coisa ali no loop. Aqui é o redo e aqui é o undo. Aqui eu boto ele antes ou depois, o looper, né? Antes ou depois do delay do timeline. E aqui eu controlo a velocidade, mais lento, mais fraco, ao contrário. Vou dar uma amostra aqui rapidinho. Deixo de fazer, né? Botei de novo baixo.
muita doideira, dá pra fazer. Dá pra brincar o dia todo. Esse freeze da HX é muito top. Então, basicamente, é isso. Essa é a forma que eu venho usando aí a HX. Geralmente, eu deixo nessa visão. Vou tentar explorar mais um pouco de drives dela agora, ver algumas coisas que eu... Tem tanta coisa que eu não vi tudo, cara. E pelo nível que eu achei de tudo que eu testei, acredito que tenha bastante coisa. Não precisa ter um pedalboard. Eu acho que dá pra enxugar mais ainda o pedalboard, né, com ela. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Quem quiser tirar dúvidas sobre a Saturno, pode entrar em contato com o Thiago, que ele vai estar online lá, vai tirar todas as dúvidas. Muito bom, recomendo demais para quem tem uma HX ou alguns pedais MIDI, né? Ou queira controlar sua DAW, queira controlar um plugin. Eu ainda não usei, mas é possível também criar um banco aqui, cara, para controlar o Amplitube, sei lá o que você usa. E também uma coisa que eu quero fazer, cara, é configurar os loops do Ableton pela Saturno. Deve ficar show de bola fazer isso, cara. Tá tocando aqui no meio da performance, conseguir ativar vários. Quem gosta de loop, então fica aí a dica também. Valeu, galera. Qualquer dúvida aí sobre o setup, pode comentar lá embaixo que eu vou tentar responder da melhor forma, se eu souber, é claro. Se você tem interesse por guitarra, pedais, configuração de setup, pode se inscrever que em breve eu vou estar fazendo mais vídeos. E é isso. Valeu.